Olá, nesse vídeo nós continuamos falando sobre o equilíbrio do modelo no caso de competição perfeita. Então o que nós vimos é que existirão I mais J mais uma condições para o equilíbrio, conforme nós vimos no caso da definição que foi apresentada no final do vídeo passado. Então nós temos I condições de maximização de lucro das firmas, desculpa, J condições de maximização de lucro das firmas, e condições de maximização de utilidade dos consumidores, e também uma condição de equilíbrio de mercado, ou market clearing. E note que se todo agente é tomador de preço, então essa última condição de market clearing vai dar o preço do mercado do bem. Qual é o ponto? A gente pode ter situações de excesso de demanda, quando a demanda é maior que a oferta, excesso de oferta, quando a oferta, no caso, é maior do que a demanda. Se existe, no caso, um excesso de demanda, isso quer dizer que no nível de preços tem muitos consumidores querendo comprar. Então, tem mais consumidores. A demanda desejada é maior do que a quantidade de bens que existem na economia. Então, com isso, as firmas elas podem aumentar o preço do bem. Com isso, assim, os consumidores eles vão conseguir comprar menos. E com isso, né, a gente vai em direção a um valor em que X estrela é igual a Q estrela. Por outro lado, né, se você tem que a oferta é maior do que a demanda, tem bem que está sendo produzido que não está sendo vendido. Então, as firmas elas vão reduzir os preços de forma a incentivar os consumidores a comprar aquele bem. Também nós teremos que X estrela converge a um valor em que é igual a Q estrela. Portanto, a condição de market clearing X estrela igual a Q estrela, ela dará um nível de preços no qual não haverá alteração de decisão de nenhum agente da economia de forma endógena ao modelo. Essa parte de forma endógena, ela será importante mais à frente. Nós não iremos falar nesse vídeo, mas nós iremos falar um pouquinho sobre estatísticas comparativas. O principal ponto é que, se essas condições elas são válidas, então nós teremos um equilíbrio estável do modelo. E justamente essa condição, né, x estrela igual a q estrela, ela será o nosso equilíbrio estável e é exatamente aquilo que nós estamos procurando. Para facilitar, a gente vai ter que p estrela vai denotar o nível de preços de equilíbrio de mercado. E vamos denotar por q estrela a quantidade ofertada ou quantidade demandada. Também de equilíbrio de mercado. Então, a quantidade tal que x estrela, a nível de preço p estrela, é igual a q estrela, a nível de preços p estrela. Então, o nível de preços de equilíbrio leva a uma oferta igual à demanda em equilíbrio. Portanto, esse nosso parzinho, q estrela p estrela, representa a quantidade de bens transacionados e preço de equilíbrio no nosso mercado. É o que nós estamos querendo, então, descobrir. Querendo descobrir qual a demanda, desculpa, quantidade de bens que são negociados no mercado em equilíbrio e qual é o preço que ocorre em equilíbrio. E por fim, né, a gente pode ter que esse Q estrela, por fim nessa parte, Q estrela pode ser, no caso, maior do que zero ou igual a zero. Então, se Q estrela é igual a zero, quer dizer que o mercado não se forma, a grosso modo. E aqui o Mascoleu ele coloca que Q estrela vai ser maior do que zero somente se essa condição aqui ela é satisfeita. Então, essa condição essencialmente quer dizer que vai ter pelo menos um consumidor que vai ter uma utilidade marginal maior do que o preço do bem naquele mercado. Então, lembrando, né, aqui a gente tem a condição que o preço vai ser igual ao custo marginal. Não precisamos, no caso, nem supor que seja. Vamos colocar que o preço é maior ou igual ao custo marginal. Se a gente tem que o preço é maior ou igual ao custo marginal, então o mercado ele se forma. Se você tem, por outro lado, que o preço é menor do que o custo marginal, então, lembrando, né, em termos de equilíbrio, nenhuma a firma não vai produzir o bem. Se preço é maior do que, pelo menos, do que o mínimo em J de CJ' de zero, quer dizer que tem alguma firma que vai produzir uma quantidade daquele bem. Se, por outro lado, se nós teremos que um consumidor, tal que o máximo dele, de filinha de zero, vai ser maior do que P, então ele tem uma utilidade marginal positiva consumindo aquele bem. Então, por isso, né, nós vamos ter que, pelo menos, uma unidade do bem seria transacionada. Porque vai valer a pena para um consumidor comprar aquele bem, pelo menos um consumidor, e vai valer a pena para pelo menos uma firma produzir aquele bem.
Então, essa é uma condição suficiente, no caso, para que Q estrela para que Q estrela, no caso, seja maior do que zero. E o que é importante também, uma outra coisa a destacar, é que os valores Q estrela e P estrela de equilíbrio de mercado, eles vão ser independentes de como a dotação dos bens é distribuída entre os agentes. Então, dotação no caso, né, do bem numerário, que nós também supomos, né, que a dotação do bem L é zero para todos os consumidores da economia. E também vai ser independente das frações θ e j que cada consumidor I possui de cada firma j. Isso, no caso, não é uma propriedade geral de modelo de competição perfeita. É uma propriedade que depende da hipótese de preferências quase lineares dos consumidores. É uma coisa para se ficar atento. E, por último, né, vamos colocar alguns resultados técnicos também que o Mascola ele coloca. Então, desculpa. Nós temos no caso que XP, então a função no caso de demanda de mercado, ela é contínua, não decrescente para P maior do que zero, não dependerá da renda dos agentes e é representada geralmente como uma curva declinante no plano X por P. Então nós temos que X estrela é igual a zero quando o preço é maior do que esse cara aqui. Então, a mesma explicação que eu falei aqui anteriormente. Então, isso quer dizer que pelo menos um consumidor ele vai ter utilidade marginal maior do que custo marginal ao consumir aquele bem. Isso é importante. Vamos falar agora então sobre a oferta. Para oferta de mercado, né, a gente supõe que todo o custo é convexo, que o custo ele tende a infinito, conforme QJ tende a infinito. Então, lembrando, né, a primeira derivada é maior que zero e a segunda derivada também é maior que zero. Então, para todo nível de preço P maior do que zero, vai existir um único nível de produção, QJ estrela, tal que QJ estrela pertence ao Agmax. Então, lembra que eu falei aqui? Você não necessariamente tinha um único plano de produção que ele maximiza o lucro da firma. O que nós estamos falando aqui é que conforme essas hipóteses do modelo são válidas, então vai, na verdade, existir um único QJ estrela que ele maximiza o lucro da firma, um único plano de produção que maximiza o lucro da firma. Não é uma coisa que nós não assumimos naquele modelo, mas é uma coisa então que nós estamos assumindo agora. Então, nesse caso, né, temos que QJ estrela P vai indicar qual oferta ótima de cada firma a cada nível de preços. Então, vai ser a oferta de cada firma será contínua e será não decrescente nos preços. Então, valendo tais hipóteses, nós teremos que Q também será uma função contínua e não decrescente nos preços, estritamente crescente para todo preço maior do que esse cara. Então, também é a ideia. A oferta, no caso, ela não vai decrescer conforme os preços crescem. E a oferta, no caso, ela cresce sempre no caso que o preço for maior do que esse cara. Isso indica, no caso, que nesse nível de preços, vai ter pelo menos uma firma que vai estar querendo aumentar a produção. Caso essas hipóteses aqui sejam válidas, nós teremos, no caso, que P estrela e Q estrela é um vetor, né, no caso de preço e quantidade, que é estritamente maior do que zero. Caso nós temos que Q estrela seja igual a zero, a gente diz informalmente que o mercado ele não se forma. Então, no próximo vídeo, né, a gente vai continuar um pouquinho com algumas análises auxiliares, mas por enquanto nós ficamos por aqui. Obrigado.